Boa noite, São Tomé e Príncipe. Está a começar o telejornal. Abrimos este serviço noticioso com a leitura, ou seja, com o comunicado do venerando Conselho de Ministros, que passo a ler na íntegra. Realizou-se nos dias 19 e 23 de fevereiro corrente no Palácio do Governo a 31ª sessão do Conselho de Ministros. Foi analisada a situação interna do país, bem como a situação internacional. No que respeita à situação interna, o Conselho de Ministros constatou que, para além de algumas tentativas de perturbação da ação governativa e da paz social, o reforço da segurança e a prontidão dos serviços vocacionados permitiram um maior controle da situação e o reforço da tranquilidade social. O Conselho de Ministros constatou ainda que vem sendo movida uma campanha de baixo nível com vista a difamar, denigrir e tentar contra a honra, o prestígio e o bom nome de inúmeras pessoas, incluindo os membros do governo e deputados da nação, bem como a imagem do país e dos seus dirigentes. O Conselho de Ministros que estas ações contrárias à ética, à liberdade de expressão e à sã convivência democrática sejam patrocinadas, incentivadas e coordenadas a partir de uma oficina ligadas ao Estado, onde indivíduos desocupados escondem-se por detrás dos muros cujas fachadas deveriam estar longe de quaisquer suspeitas. Neste sentido, o Conselho de Ministros orientou os sectores ligados à justiça e à defesa e segurança para, com a colaboração da cooperação internacional, sejam identificados os autores materiais de tais atos criminosos. No que respeita à situação internacional, o Conselho de Ministros notou que a situação económica internacional continua a degradar-se e as perspectivas de retoma, quer nos países industrializados, quer nos emergentes, são bastante conservadoras. O Conselho de Ministros congratulou-se ainda pela visita que efetua ao nosso país Sua Excelência Sr. Dr. José Maria Neves, Primeiro-Ministro e Chefe de Governo da República de Cabo Verde, bem como pela convergência de visão no que respeita ao desenvolvimento e à gestão de questões globais que afetam a comunidade internacional. Seguidamente, o Conselho de Ministros analisou exaustivamente os restantes pontos constantes da ordem do dia, tendo aprovado o seguinte: a linha A, setor da administração interna, aprovação da proposta de alteração da Lei nº 11/90, lei eleitoral que alarga o direito de voto nas eleições legislativas aos cidadãos santomenses residentes no estrangeiro, o que corresponde a um desejo genuíno do governo de integrar plenamente as nossas comunidades na diáspora, no seio da comunidade nacional e processo de desenvolvimento político, económico, social e cultural de São Tomé e Príncipe. A linha 2, aprovação da proposta e promoção de alguns oficiais das forças e serviços de segurança. A linha B, no sector da saúde, foi analisada a situação das obras do Centro de Saúde de Mesoche e orientados os sectores da saúde e das finanças para a apresentação de uma proposta de conclusão das mesmas. A linha C, no sector da economia e cooperação internacional. Aprovação da Convenção de Berna relativa ao direito de autor e conexos. Esta aprovação vem fortalecer o nosso sistema de proteção de um sector bastante importante da nossa economia e sociedade, que tem a ver com a produção artística, musical, cultural, sectores que poderão, nos próximos tempos, trazer um valioso contributo ao nosso desenvolvimento. Ponto 2. Aprovação da proposta do Decreto-Lei relativo às taxas de licenciamento industrial.
Ponto 3, aprovação da lei base do turismo com vista ao reforço das condições de desenvolvimento de investimento no sector do turismo, que constitui uma das grandes apostas do desenvolvimento do país. A linha D, no sector do emprego e assuntos sociais, aprovação da proposta do decreto-lei relativo à concessão de pensão social não contributiva única. Neste particular, o Conselho de Ministros decidiu por uma questão de justiça para com aqueles que pertencem ao grupo de pessoas consideradas vulneráveis e desfavorecidas proceder à unificação da pensão mínima obrigatória, passando todas as categorias a receber o mesmo montante. Neste contexto, o Conselho de Ministros decidiu aumentar, com base na política e estratégia de proteção social dos governos, pensões mínimas não contributivas para um valor único correspondente a 480 mil dobras, que serão pagos trimestralmente a cerca de 5 mil pessoas. Ponto 2. Aprovação da proposta de aumento das pensões mínimas contributivas com efeito a partir de 1 de janeiro do corrente ano, como se segue. A linha A. Pensão mínima de velhice passará de 470 mil dobras mensais para as 600 mil. A linha B. Pensão mínima de invalidez passará de 400 mil para 500 mil dobras. A linha C. Pensão mínima de sobrevivência passará de 380 mil para 500 dobras. A linha E. Sector da defesa e do mar. Aprovação da proposta e promoção de alguns oficiais superiores das Forças Armadas de São Tomé e Príncipe. A linha F. E último, o sector da justiça. Finalmente, o Conselho de Ministros aprovou uma proposta de lei relativa à cooperação internacional em matéria penal, que visa reforçar os mecanismos de extradição, transmissão de processos penais, execução de sentenças penais e transferências de pessoas condenadas a penas de medidas de segurança privativas de liberdade, vigilância de pessoas condenadas ou libertadas condicional e, enfim, auxílio judiciário mútuo em matéria penal. Feito em São Tomé, aos 23 de mês de fevereiro de 2016. O Governo, através do Ministro da Administração Interna, reagiu hoje ao caso da entrada de um intruso no Palácio do Povo. Arlindo Ramos, Ministro de Tutela, informou hoje à TVS que mandou instaurar um inquérito para apurar a veracidade dos factos sobre o caso, que classificou de palhaçada montada por altos funcionários da Presidência da República. O Ministro da Administração Interna foi mais longe, dizendo que quando o Presidente da República, Manuel Pinto da Costa, está ausente do Palácio, o seu staff fica também ausente da Presidência. Dessa situação, pelas antenas da TVS e da RTP África. Portanto, os serviços da administração interna não foram informados sobre esse acontecimento. E, por outro lado, dizer que sobre esse estado de coisas, quer dizer, há questões do Estado que não se pode brincar. E aquilo que sei pelas informações disponíveis que eu tenho, é que o senhor intruso, que se diz intruso, entrou para o Palácio acompanhado de um funcionário do Palácio. Portanto, e em segundo lugar dizer também que o Palácio do Povo, o Palácio Presidencial, tem duas entradas essenciais. E essas duas entradas são protegidas por sentinelas. E só passam por sentinelas pessoas autorizadas pela Presidência da República. Portanto, eu não sei, e aqui eu tenho dúvidas, que sendo um jovem e se entra para o interior do palácio para fazer alguma coisa e conseguir passar pelas sentinelas todas, levanta muita suspeita que isso não passa de uma brincadeira, de uma situação que eu acho que se deve tomar outras medidas. Em todo caso, eu decidi chamar o comandante da Guarda Presidencial, tanto, e o comandante da Guarda Presidencial, pela informação que eu tenho, é que ele nem sequer também tinha conhecimento, portanto, só tomou conhecimento
na sala do Conselho do Estado, quando já estava dentro o intruso, e com a presença já da comunicação social no local. Portanto, isto é para ver como a forma tão incorreta que se tratou um assunto que sequer dá grande importância. Portanto, eu acho que isso tudo não passa de uma palhaçada das pessoas que trabalham mesmo no Palácio e, acima de tudo, dos responsáveis. Porque não se pode nunca um assunto que briga com a segurança estar a tratar dessa forma. E nós achamos que isso foi uma brincadeira de mau gosto, mas em todo caso vou instaurar um inquérito para apurar a veracidade. Nós estamos na posse de algumas informações e vamos trabalhar essas informações e dizer claramente que o Palácio do Povo, quando não está o Presidente, está abandonado. As pessoas não vão trabalhar. A equipa do Presidente não está no Palácio do Povo quando não está o Presidente. E, portanto, as pessoas entram para o Palácio do Povo a qualquer momento, a qualquer hora, com quem seja, com quem quer. E não há ninguém que possa impedir. Sim, Sr. Ministro, faça as suas declarações. No seu entender, existe uma ação premeditada com um alvo atingido com este caso que ocorreu aí na Presidência? Não, eu acho que não, e se houver alguma ação, terá que ser explicada para as pessoas que armaram todo esse espetáculo, né? Porque a segurança de um Estado não se brinca, não é? Não se pode estar a brincar com uma coisa dessa. Trata-se de um edifício representativo, de um órgão de soberania, que deve merecer toda a proteção e toda a segurança possível, e não se admite que um cidadão qualquer tem acesso ao palácio dessa forma tão liviana como teve. Portanto, isto, podemos deduzir que isto, há indivíduos que entram para o palácio acompanhados de altos responsáveis do palácio, em que as tropas que têm responsabilidade de proteção desse edifício, muitas vezes não são detidos nem achados, portanto, passam por eles sem sequer dar satisfação, sem sequer dar, porque eu lembro que para tu entrares no palácio tens que estar devidamente identificado, acima de tudo. Não podes entrar sem estar devidamente identificado. Tu não podes passar por sentinelas do palácio, por guardas do palácio, sem ser identificado. Mas tu, quando entras para o palácio acompanhado de alguém responsável do palácio, de alguém que trabalha no palácio, automaticamente estás autorizado a entrar com essa pessoa. Portanto, é isto que aconteceu, eu acho que é isto que aconteceu. Portanto, aqui as pessoas que... Eu não quero aqui indicar ninguém, nem quero apontar ninguém, mas há falta de responsabilidade. Há muita falta de responsabilidade no Palácio. E eu espero que Sua Excelência, Sr. Presidente da República, veja essa questão. Veja essa questão porque... nós temos informação de que quando o Sr. Presidente não está no Palácio, a sua equipa não está no Palácio também. Portanto, é preciso termos cuidado. O governo cabo-verdiano vai continuar a fazer de tudo para a melhoria das condições de vida dos cabo-verdianos residentes em São Tomé e Príncipe. A declaração foi feita hoje pelo primeiro-ministro de Cabo Verde, José Maria Neves, durante a sua visita ao distrito de Lembá. De caminho a Ciati, José Maria Neves foi saudado em Boboforro por um grupo cultural e crianças da escola local. E ao primeiro-ministro cabo-verdiano juntou-se a presidente da Câmara Distrital de Mesoz, Isabel Domingos. No Centro de Investigação Agrícola e Tecnológica, Neves interrou-se do funcionamento do sector para depois rumar-se a um dos maiores investimentos do país, a estação de captação e tratamento de água potável do Rio Douro. Já de regresso à capital, o primeiro-ministro de Cabo Verde visitou o Centro Politécnico
e Centro Profissional Brasil São Tomé. No fim desta visita, José Maria Neves falou à imprensa, onde destacou a importância dessas infraestruturas para o desenvolvimento de qualquer país. Vimos a questão da investigação no domínio da agricultura, o combate às pragas, o desenvolvimento de novas plantas e a produção de sementes e também todo o sistema de recolha e tratamento da água, que é também fundamental. E estamos a falar do desenvolvimento sustentável no horizonte de 2030 e são precisamente investimentos que podem levar um país a chegar a esse patamar para erradicarmos a pobreza, erradicarmos a fome e também para termos uma agricultura durável. Segundo o governante cabo-verdiano, estas são áreas para possíveis trocas de experiência entre Cabo Verde e São Tomé e Príncipe. Durante todo este ano, os cabo-verdianos e os seus descendentes residentes em São Tomé e Príncipe já podem adquirir nacionalidade cabo-verdiana e o bilhete de identidade gratuitamente. Uma decisão do governo de Cabo Verde anunciada hoje pelo primeiro-ministro José Maria Neves. Todo documento que nós traz, ali na São Tomé, é de graça. Bilhete não vai facilitar nada. É de graça para nós ter que as gentes que querem ter nacionalidade cabo-verdiana. E que querem ter nacionalidade cabo-verdiana, para modo nós não querer também resolver aquele problema ali, tudo filho cabo-verdiano, tudo alguém que querer, pertence à nacionalidade, pertence ao passaporte e pertence ao documento. Durante quem querer ter nacionalidade cabo-verdiana, que está cobrado nenhum desconto. E eu sabia meu bilhete e gosto também, está de graça. De graça, durante todo esse ano, todo alguém que quer trazer bilhete também, está trazer bilhete de graça. Portanto, é que ali. E não está job, se não está vendo apoio ali à embaixada, para hoje, se em vez de nós ir para a cidade, está bem brigada ali, está bem entrando nos passaportes. Está fica melhor do que nós. Sei de Neves, para nos bar, de Neves ao Ponta Figo, para a cidade, para trazer documento. Já no fim do seu terceiro mandato enquanto primeiro-ministro de Cabo Verde, José Maria Neves, não descarta a possibilidade de vir a ser candidato à presidência da República. Interpelado pelos jornalistas, José Maria Neves afirmou que só falará no assunto quando regressar a Cabo Verde. Não se deve mudar a Constituição. A Constituição deve transformar-se numa cultura, num dado adquirido. E não se deve, de nenhuma forma, subverter as regras do jogo após as eleições. Portanto, eu tenho muitas reservas e não concordo com esta possibilidade de, durante os mandatos, haver mudanças das regras do jogo. No fundo, a Constituição é a principal base do consenso que garante a legitimidade do exercício do poder. E, portanto, não se deve mexer nesse consenso após as eleições. O caminho que ligava São Tomé e Príncipe e Cabo Verde no passado era um caminho longe de lágrimas e de esquecimento. Hoje, esse caminho é de confiança, de esperança e de oportunidade, disse ontem o primeiro-ministro Patrício Trovoada no banquete oferecido ao seu homólogo cabo-verdiano José Maria Neves no Palácio dos Congressos. À hora combinada, Patrício Trovoada recebeu o seu homólogo cabo-verdiano José Maria Neves na porta principal do Palácio dos Congressos. Os dois, do lado a lado, seguiram para o local de banquete oficial que Patrício Trovoada ofereceu ao seu homólogo cabo-verdiano.
Com as chegadas dos dois chefes do governo, deu-se início ao jantar. Na sua intervenção, Patrício Trovoada primeiro voltou a dar boas-vindas a José Maria Neves a São Tomé e Príncipe, para depois dizer que o caminho que no passado ligou São Tomé e Príncipe e Cabo Verde era um caminho longe, de lágrimas e esquecimento, mas hoje este caminho é de confiança, de esperança e de oportunidades. O caminho de São Tomé era um caminho longe, vindo de Cabo Verde. Foi um caminho difícil, um caminho de sofrimento, um caminho de lágrimas, um caminho de saudades, um caminho de esquecimento. Hoje, o caminho que une São Tomé e Príncipe e Cabo Verde é um caminho de confiança, de esperança, de solidariedade e é um caminho que temos estado a construir com a certeza que as opções que estamos a fazer são as opções certas e que conduzirão os nossos povos a um patamar invejável de desenvolvimento socioeconómico e cultural. Senhor Primeiro-Ministro, essa sua vinda cá a São Tomé e Príncipe, em resposta ao meu convite, significa para nós que as relações entre São Tomé e Príncipe e Cabo Verde estão profundamente engajada para que, de facto, São Tomé e Príncipe e Cabo Verde tornem-se um. José Maria Neves subscreve também a esse desejo de Patrício Trovoada, o chefe de governo cabo-verdiano, que escolheu São Tomé e Príncipe para fazer a sua última visita oficial como primeiro-ministro de Cabo Verde, está convicto no bom resultado desta nova fase que abre nas relações entre o seu país e São Tomé e Príncipe. Esta é uma visita que me toca particularmente. Escolhi São Tomé para fazer a minha última visita oficial enquanto primeiro-ministro de Cabo Verde. E, desde que eu cheguei, a escolha justifica-se plenamente. Caro amigo Patrício, sinto-me em casa. O acolhimento caloroso, a forma muito amiga, com muito afeto, com que me tem tratado, a mim e a minha delegação, mostram a grandeza das nossas relações e o nível de cumplicidade que existe entre os dois povos. Com várias áreas de cooperação à vista e projetos em execução, Patrício Trovoada está convicto que no final desta visita do chefe de governo cabo-verdiano São Tomé e Príncipe, novas áreas serão identificadas. Essa comunhão de interesse, esse entendimento perfeito entre os nossos governos e Estado só podem ser, de facto, premissas para um desenvolvimento e um futuro invejável. Senhor Primeiro-Ministro, cá em São Tomé e Príncipe terá a ocasião, mais uma vez, de visitar essa terra que já conhece, poderá certamente constatar os avanços, certamente também constatará os desafios que temos pela frente. E eu estou convencido que essa visita, no seu fim, quando faremos o balanço, encontraremos ainda caminhos. Caminhos para desenvolvermos em conjunto, caminhos para partilharmos experiências,
caminhos para construirmos planos de cooperação sempre em benefício dos nossos povos. Sinto que partilhamos efetivamente hoje os mesmos valores, os mesmos princípios da democracia, da liberdade, da dignidade da pessoa humana. Estamos a trabalhar juntos para consolidar o Estado de Direito Democrático nos nossos países e convergimos na construção de uma visão de desenvolvimento que nos possa conduzir ao desenvolvimento durável ou sustentável no horizonte de 2030, para construirmos uma economia diversificada, inovadora, moderna, competitiva, capaz de gerar empregos e trabalho decente e criar dinâmicas de crescimento que possam efetivamente conduzir para a melhoria da qualidade de vida, para mais bem-estar, para a erradicação da pobreza, a erradicação da fome, para uma agricultura mais durável, infraestruturas modernas, aproveitarmos as energias limpas e juntos fazermos face às mudanças climáticas, mitigando os seus impactos ou adaptando os nossos países às novas realidades. Essa convergência é suficientemente forte para fermentar um relacionamento muito mais profícuo, mais produtivo, pragmático, de realizações concretas para que os dois países possam continuar a crescer e a desenvolver-se. Durante as suas intervenções, os dois governantes rasgaram elogios um ao outro. Eu sei que essa é a sua última visita a São Tomé e Príncipe como primeiro-ministro e chefe de governo do Cabo Verde, mas eu conheci a Vossa Excelência, meu amigo, como um homem público. E quando se encontra, quando se descobre um homem público com as suas qualidades, eu estou convencido que no regresso à vida civil, no regresso a uma merecida privacidade e intimidade, continuará sempre a ser o Zé Maria, que conhecemos como chefe de governo, um homem vertical, um homem de princípio, um homem bom, um homem sensível, um homem próximo do povo, um verdadeiro amigo. No final das intervenções, os dois chefes do governo brindaram as boas relações entre os dois países. Em seguida, os artistas são-tomenses e cabo-verdianos animaram a noite de banquete oficial oferecido pelo Patrício Trovoada a José Maria Neves. José Maria Neves agradeceu à Patrícia Trovoada pelas medidas que tem tomado em relação aos cabo-verdianos residentes em São Tomé e Príncipe. Agradecimentos do chefe do governo cabo-verdiano durante o banquete oficial. Primeiro-Ministro, caro amigo, quero agradecer-lhe pelo convite e agradecer-lhe também pelas medidas que São Tomé e Príncipe têm tomado em relação às cabo-verdianas e aos cabo-verdianos. O mais pequeno gesto para nós é algo de sublime. A ideia de atribuir a nacionalidade a todas essas cabo-verdianas e esses cabo-verdianos que residem aqui calou-nos fundo. E queremos agradecer-lhe por esse gesto. Nós vamos continuar a trabalhar juntos para que, nas mais diferentes áreas já identificadas, possamos ir aperfeiçoando o nosso relacionamento,
relações intergovernamentais, relações económico-empresariais e busca de novos caminhos para que Cabo Verde e São Tomé continuem a trabalhar juntos para trilhar os caminhos do futuro que deverão sempre ser para um melhor, mundo para todos nós. Eu também quero agradecer ao Sr. Primeiro-Ministro a busca de novas soluções para melhorar as pensões daqueles que ainda vivem em São Tomé e Príncipe, que vivem, não, são São Tomenses também, como todos os que aqui estão, e dizer que sentimos-nos eternamente gratos. Vamos agora conferir a reportagem da visita, que dá conta da visita do Primeiro-Ministro de Cabo Verde à zona norte de São Tomé. Logo que chegou a Lembá, o Primeiro-Ministro de Cabo Verde foi recebido pelo autarca local, que o esperava juntamente com o seu staff e alguns grupos culturais. Depois das boas-vindas, na cidade de Neves, José Maria Neves visitou a Empresa Nacional de Combustível e Óleos, ENCO, onde assinou o livro de honra da empresa para depois seguir a cervejeira Rosema. Após estas visitas, José Maria Neves seguiu para Ponta Figo, onde a comunidade cabo-verdiana residente naquela ex-empresa agrícola aguardava-o com a tradicional chabeta. Exprimindo as saudades da terra natal. Saudades que logo a seguir foram expostas ao governante cabo-verdiano. Mbem para São Tomé, por 16 anos. 16 anos, culpa mbem para ir um filho já. Não trabalha na São Tomé. Até hoje não quero querer nada nessa terra ali. Mas graças a Deus, todo o povo de São Tomé cobrindo. É aquele que não sorte dá, é aquele que dá. Minha gente, comunidade calverdiana, nós ajudando o nosso calverdiano que está ali, para não dar concha na nossa terra, um dia, pelo menos, três dias só para não andar bem. Se uma minha era passiva, que tem um pai muito tempo, desde que morre, luta com ele, põe na escola. Agora se ele, se agora está terminada já, nada, nada ainda. Está parado, muitas condições para mandar para fora. O que está pedindo? E para ajudarmos também com a agricultura também, que não está com roça ali, só pedir apoio também, para ajudarmos com ele também para não trabalhar a roça, para não subir e sair também com cozinha também. Eu só queria agradecer a presença de ministro Zé Maria Neves e outros ilustres convidados e por ter vindo visitar nossa comunidade. Depois de escutar a população, José Maria Neves, que cumpre a sua quarta e última visita a Ponta Figo enquanto primeiro-ministro, assegurou que o governo cabo-verdiano tudo tem feito para melhorar as condições dos cabo-verdianos em São Tomé e Príncipe. Quando não vem ali para a primeira vez, não assume compromisso de dar um complemento de pensão a tudo que as pessoas que têm mais idade ali na São Tomé. Não chega a Cabo Verde, não atribui aquele complemento de pensão e há pouco tempo não aumenta ele para dobro. É claro que não tachava, mas ainda pode ser muito mais. Mas no debate aumenta ele pouco a pouco. No debate aumenta ele pouco a pouco. E ontem, o primeiro-ministro de São Tomé Flanuma e nós pensamos também se também passa no mínimo para 600 mil dobro, e te dá mais um ajudazinho e te ajuda nós também a viver com mais direito. Além do aumento da pensão mínima, Deves destacou também a cooperação existente com o governo santomense em diversas áreas. Anualmente tem estado também estudando e também estuda lá.
lá na Cabo Verde, cima, no Bata, arranja condições, no Santa Bata, apoia. No Santa Bata, apoia. Também no tem estado, trabalha junto com o governo de São Tomé no domínio da agricultura, no domínio de formação profissional. Há tempos teve 15 jovens que veio para a escola de hotelaria e turismo lá na Cabo Verde. Portanto, no Santa faz um esforço grande para a ajuda. 12 anos depois da sua primeira visita a São Tomé e Príncipe, José Maria Neves diz ter visto nos olhos da população uma esperança num futuro melhor. E apesar de estar no fim do seu mandato, o primeiro-ministro cabo-verdiano assegurou que a cooperação com São Tomé e Príncipe irá continuar, independentemente do partido que vier a assumir o poder. Quadros técnicos da EMAI estão a ser capacitados em matéria de proteção e seletividade da rede. A formação de 10 dias, ministrada por um especialista gabonês, é financiada pelo Projeto de Apoio à Gestão Económica e Financeira PAGEF. A par da reabilitação da rede de média tensão, está em curso um estudo sobre o diagnóstico e proteção visando a melhoria da rede energética nacional. É neste quadro que técnicos da EMAI beneficiam de uma formação prática de 10 dias sobre a proteção e seletividade da rede elétrica. Como sabemos, existem apagões, falhas de energia, então esta formação veio para nos ajudar a lidar melhor com essas situações, conhecer melhor as fragilidades das redes. Logo, nós estamos aqui, tivemos no EC1 com a experiência para saber certos parâmetros de barramentos para ultrapassar essas pequenas limitações que acreditamos que vai solucionar com esta formação. Para isso, é necessário adquirir novos equipamentos, como medidor de tensão, paquímetro, dentre outros, para se detectar facilmente as avarias. Nossa nova sala de despacho estamos a construí-la para remodelar de acordo com estes equipamentos. Por isso que eu disse que os equipamentos chegaram e vão ser enquadrados de acordo com os novos projetos que a EMAI tem estado a promover. A formação está a ser ministrada por um especialista gabonês contratado pela empresa francesa Seureca, que venceu o concurso público para os trabalhos de cartografia e seletividade da rede elétrica nacional. Cette formation, com o meu nome, ela por objetivo. Esta formação permitirá à escola de EMAI dominar um pouco as proteções que vão se instalar no quadro da reabilitação da rede de média tensão, de forma que possam dominar um pouco aquilo que é a proteção da rede. No quadro do projeto que nós citamos. A formação, que decorre numa das instalações da oficina da empresa de água e eletricidade, conta com o suporte financeiro do projeto de apoio à gestão económica e financeira, PAGEF. Nós financiamos, porque todos nós sabemos que sem energia não há desenvolvimento. E todos nós sabemos que ainda há um déficit na energia em São Tomé e Príncipe. Então, para justamente a melhoria da qualidade da energia em São Tomé e Príncipe. Quadros técnicos da EMAI a serem capacitados em matéria de proteção e seletividade da rede elétrica. Conhecer o mar, a sua utilidade e como preservá-lo, este é o objetivo do Museu do Mar, que foi esta manhã inaugurado em Mor Peixe, um empreendimento que pretende dar informações aos jovens e adultos sobre o mar e também servir de ponto de atração turística. Este é com certeza um local em que os sentimentos ligados ao mar e não só, bem como os turistas que visitaram o nosso país, vão querer conhecer. O Museu do Mar, um ponto